Olha aí, pessoal. Eu falo para vocês que o Jack é amigo, mas ninguém acredita. Ele tá dormindo aí junto com eles. Qualquer hora eles podem levantar aí e querer ir trabalhar, porque eles gostam muito de trabalhar. E o Jack caiu no sono, tá aí de boa, né? O amiguinho dele tá dormindo ali no pescoço. Tá tranquilo aí de boa, pessoal. Tá de boa demais. Mas para se levantar pra gente ir trabalhar, fazer qualquer coisa assim, eles levantam ligeiro. Tão tranquilo. É fofinho demais, né? Aí estão sonhando, já dormiram, acordaram. Faz hora que eles estão deitados aí. Eu acho que eles já até sonharam já. Em tanta coisa, porque, olha, falar a verdade pra você, faz hora que eles estão aqui deitados, viu? Faz hora. O Jack já sonhou, entendeu? Mas aí o pequenininho aí tá dormindo, o Jack tá consolando ele aí. Pra ele dormir tranquilo, né? Esquentando ele. Ó, eu acho que ele acordou. Eu tô falando muito alto, eu acho que ele terminou acordando. É fofinho demais, né, pessoal? Tá tranquilo. Eu vou deixar eles à vontade aí, que eles não vão acordar, não.